so many roads to choose. You start out walking and learn to run. We've only just begun. Chinatown, Chinatown da na city, nós temos cabo e quando bicicleta, quando ainda daí é gastado, não? Não daí é que não prometo, não para quê? Passa lá que showcase, nós temos aqui Max e Spencer, que banda aqui, nós acabamos. Gravam todo de o que estão de da nascente contigo, não? Que zoom contigo,
thing. Yum yum, Primark, Primark, okay. Primark, vind ik iets anders. To McDonald's. Ik ga even passen pakken. Oké, nu is het parkeer raad ik dan een keer erover. Jerry, nu is het een dikke set in die andere band. Zien ik hier. Nossa, acaba nou compleet in die house hier. Met dan production.